Tarde, já cá estamos. Mais uma companhia, não é? Nesta tarde maravilhosa. Seja muito bem-vindo. É verdade, é sempre um prazer estar consigo aqui de segunda à sexta-feira. Digo isto tantas vezes, mas todas as vezes são verdade. É sempre um prazer estar aqui, fazer-lhe companhia, dar a conhecer mais um projeto de vida, mais uma história fantástica. Uh, dar a conhecer alguns dias aqui algumas técnicas, alguns dias alguma informação. Lembrar, Cláudia, que agora estamos de novo. Eu acho que nós nunca paramos na realidade com as nossas rubricas. Nunca paramos. Desde que começamos nunca paramos. Não, mas com agora até aqui uma coisa diferente exato é? com as rúbricas não é Sim. que agora são aqui se calhar para vocês quase parece igual para nós são um bocadinho diferentes porque são aqui gravadas ao vivo conosco uh, portanto os nossos convidados Eu estão lado. aqui exatamente ao lado ao lado já gravamos também daquele lado ao lado, lado. ao lado, lado, lado ao lado, lado exato depende do lado onde Havemos de gravar ali também por Pronto. todo o lado todo o lado portanto Sexta e sexta-feira são dias de rúbrica um, Antes nós tínhamos esta situação de ter umas rubricas mais teóricas e outras mais práticas, agora vão sendo aquilo que vai surgindo. Como o verão está a vir, Cláudia, nós temos que nos preparar. <laughs> Estás a rir, porquê? Não queres te preparar? <laughs> agora que vamos ah, eu queria começar a correr. Eu queria o um milagre. É agora que vamos aqui apertar a mexer, faz Exatamente. gorduras. Vamos embora. Eu já recebi o acesso, vou começar a fazer a ginástica com, a nossa, com uma das nossas convidadas com a Hampi. <laughs> Portanto, vamos ver se eu é um me porte bem ou não Se não funcionar não tem nada a ver com a nossa convidada Tem só mesmo a ver comigo, está bem? Cortar o pão, bem. as massas Pronto. Mas isto para dizer Que como agora estamos aqui na, Nesta parte mais do verão Há mais saídas, não é só esta história do corpo do verão Então temos as nossas rubricas Que param para isso já, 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 já temos rubricas de a de fins de semana no campo na praia Ou que não é a de escolher para vestir exatamente exatamente portanto Quando se é. está atento exatamente se já esteve atento já tivemos uma rubrica destas a nova portanto aproveita então agora aqui estes programas estas uh, rubricas especiais para saber e também claro temos sempre as nossas convidadas médicas, psicólogas, coaches, empresárias que nos vêm aqui também dar umas umas dicas importantes de saúde, de, de planos, de negócios, de muitas situações. Portanto, vale sempre a pena ver o nosso programa. Já sabe, pode contar todas as terças e todas as sextas-feiras com dicas especiais para si e mais as nossas convidadas. Exatamente, portanto, nesse dia, pelo menos dose dupla é no mínimo. Exatamente. No mínimo é dose dupla, ainda pode ser dose tripla, não é? Termos duas convidadas. Oh, pode, sim, sim. O programa é uma cheio, programa cheio, programa Nós que estamos. Sim. E de internacional, hoje para compensar, não temos nada dica. Não temos. <laughs> Mas é vamos ter aqui a Ruth... Rute Santa Bárbara Ah, é verdade Que tem um projeto, vejam Espetacular. só Spa, sim, sim. pronto, não tenho pronto. mais nada a ver. Já, já ficamos assim logo zero É, não é? Ficamos logo, logo, quando pensamos em spa esta, Ah, esta imaginamos é Aquelas musiquinhas ah. né? Aqueles óleos é. Aquelas massagens Massagens é bom, é oh, bom. Eu adormeço. Eu adormeço. <laughs> Não sei porquê, Cláudia Porquê? Porque é que eu não te imagino a adormecer é tão fácil Eu gosto tanto de dormir então hoje vamos ter um, um programa e vamos ter uma massagem ao vivo. Portanto, vai uh, vai poder ficar aí desse lado. Eu sei, era melhor uma massagem ao vivo aí desse lado de casa, mas ainda a nossa televisão não não consegue fazer isso. Mas pelo menos vai conseguir ver e conhecer não só aqui um percurso fantástico, mas também vamos ter. Ao vivo. Portanto, vai ser um programa cheio à sua maneira. E antes passamos passarmos à nossa convidada, relembrar as nossas redes sociais, que ao longo do programa vai passando em rodapé: Facebook Conversa de Mulheres e o Instagram Mulheres Encontra toda a informação relacionada com o nosso programa e com as nossas convidadas. Encontra as redes sociais das nossas convidadas. Também a programação semanal, promocionais, frases fofinhas, numa imagem maravilhosa que é mesmo. De partilhar. É verdade, é verdade. É e de... é para lembrar, é. assim quão importante é, que vale a pena lutar pelos sim. seus objetivos. Não existe persista. Sim, sim. sim, ah, sim espetacular, essas espetacular. Essas coisas. E depois. Pesos, é... Cláudia, são frases das nossas convidadas. Sim. São frases que as nossas é convidadas. No frases-chave. No programa dizem que aqui a nossa produção e o pessoal das redes sociais aproveitam e passam. Esperto, não é? Antes temos também YouTube, programas completos, pode rever, partilhar das várias formas. Pronto, já está tudo. Já está tudo. Hein? Bora lá. Já viu os, os programas, as playlists, os nossos vários uh, programas, programas. Uh, dos vários séries da Coreacos TV. Portanto, tem muitas coisas. Não há razão para estar sozinho, não há razão para ficar aí uh, abatido desse lado, ainda por cima com bom tempo e tudo. Portanto, vale a pena ver aqui o Curi a Curiacos TV. Bem, já falamos de mãe Já, sempre. Agora é o momento de conhecermos a nossa convidada, após um separador. Bem... E chegou o momento de conhecermos então... Mais uma Ruth. Mais uma Ruth. Já tínhamos hoje. <laughs> já, não quer? Vamos para a segunda. Seja muito bem-vinda, Ruth Santa Bárbara, que é empreendedora e fundadora do Espaço. Sim. Que seja muito bem-vinda. Obrigada. E que faça uma tarde bastante agradável na nossa companhia. Obrigada. Então vamos aqui conhecer uh, o percurso da Ruth, pode ser? Sim. Uma que era pequenina, já gostava de fazer massagens. O que é que se imaginava fazer? De onde é que é? Uh, é no Pinhal Novo. Uh, é um spa onde tem todas... Espera, espera, já está a saltar para o fim da história. Nós, ver, de onde é que é a ruteira? É do Pinhal Novo? Eu sou mesmo do Pinhal Novo. Ah, ok. Uhum. E Bom, em pequenina, o que é que se imaginava fazer? O que fazer? é que se imaginava fazer? Isso? Tudo menos isto. <laughs> Ora bem, que eu quero que fazer tudo menos que, nada a ver com cabeleireiro, spa mesmo, e, Não fazia whatever. mesmo uh, sentido nenhum na minha vida ter o que tenho hoje e... E pertencer à área que neste momento estou integrada. Então, o que é que se imaginava fazer quando era pequena, Ruth? Uh, nem sei propriamente. A vida levou-me a levar uh, a percorrer um caminho à medida que um, o universo uh, abria e as oportunidades foram chegando. Eu trabalhava, trabalhei muitos anos numa empresa de componentes elétricos e eletrónicos. Estava dada... de escola, Ruth, ou não? Não gostava de escola. Não gostava de escola. Era gosto uma... de estudar, não gosto de escola. Olha, ah, é engraçado, é engraçado isso. Gosta de estudar, de aprender coisas novas, é mas verdade, a escola não é se identificava. Verdade. Hoje em dia a escola acho que não está muito vocacionada uh, para, um, para as pessoas do, de hoje em dia. Porque acho que uh, nós idealizamos uma coisa uhum. e a escola vocaciona-nos para uma outra e às vezes nem, nem sempre é a vertente que a gente se enquadra. Sim, a escola, a escola é, uma, é algo muito formatado, não é, é daquela maneira é, e é. quem não se consegue enquadrar naqueles moldes é verdade. fica difícil. Fica e é uma difícil. coisa que hoje os professores já lutam muito Exatamente. para mudar. Teria de haver muito mais escolas a nível profissional em que uhum. uh, ajuda as pessoas. Um, a perceberem realmente aquilo que querem e a, a pessoa. Aquilo, aquilo para que têm jeito. Exatamente. Não é? Que exatamente. gostam, que fazem bem. E a escola tradicional um, tem aquele estereotipo em que ou é engenheiro, ou é professor, ou é médico, ou é enfermeiro, e praticamente uh, é nestas vertentes que nem sempre as pessoas o fazem por gosto, uhum. são forçadas às vezes a percorrer esse caminho e depois não têm saída. E hum. trabalham infelizes porque não fazem o que gostam. É verdade, sim. Ruto, e o que é que gostava de fazer quando era pequena? O que é que não pensava que nada? Eu gostava de ser juíza. Era? Ah. Sim. Porquê? Por ajudar, decidir. Gosto do poder. Ah! <laughs> Pronto! Pronto, tudo Não, tudo. eu pensei, ajudar, decidir, não, gosto do poder. Pronto. Sim, cá está. Sim. Porque ao Política, ter o poder. Não... não. Porque ao ter o poder, eu posso uh, Usar depender. Da e, exatamente, exatamente. E acho que um juiz. Tem o poder de decidir a vida de uma pessoa. Uhum. É verdade, é verdade. Que nem por vezes decide certo. Pois. Os juízes também são pessoas, não é? Exatamente. As são falhas. Exatamente. Tanto uh, uh, tudo certo. Acho Tal que a pessoa, qual. se fizer o que é o melhor e o justo e que é correto, acho que pode dormir descansado. Eu acho Pronto, que sim. não É, é, é sempre preferível. Eu então, gostava de ser juíza, mas. E isto implicava a escola, porque para ser juíza claro, tem que claro, entrar claro, naquele modelo claro, de escola muito claro. formal, que para si não estudar, dava, não é? Estudar, estudar. Estudar muito. Para si não dava, não, não, dava, não é? Dava. Não dava, porque eu tive que começar a trabalhar muito cedo. <laughs> para ajudar a família ou sim, estava de ser sim. autónoma? Sim, por ser autónoma, uhum. principalmente por isso. Uhum. E então comecei a trabalhar muito cedo. Nessa tal fábrica? Nessa tal fábrica. Essa fábrica, eu estava lá há 10 anos. E entretanto, passou por uma crise uh, muito grande no ramo automóvel. E a dada a altura, o meu chefe uh, decidiu dar o meu nome para eu sair da empresa. Eu não estava preparada e achava, achei na altura que, que foi uma era, injustiça era nova, nem sequer, era, nem sequer nova. era aquela história de agora vamos dispensar aqui os mais velhos, porque e, exatamente é, é o que nós sabemos que aconteceu. Mas ele foi é? meu amigo. São sempre ele primeiros. foi meu amigo e ele prevê o futuro. Uh, ao ponto de achar que eu com 28 anos já não tinha mais uh, para subir na empresa Sim. Uh, e que podia ir à procura de um futuro melhor. Mas olha, engraçado ter um chefe que pensou. É assim. verdade, é verdade, é verdade. Era, um, era e é, porque ainda não morreu. Uh, é um senhor espetacular, uhum. um ser humano uh, com muitos valores. Um, e, e tinha-me como uma filha porque basicamente ele com 60 eu com 28 eu era se como calhar ele achou ele. que realmente tinha mais potencial e que aquilo sim, não deveria sim, ser sim, o, sim, seu, sim, o seu sim, final sim, sim. Um, e que se calhar ficasse lá mais 5 anos mais 10, provavelmente já seria muito difícil encontrar trabalho teria havido tendinites aqueles problemas todos que uma fábrica traz ao fim de muitos anos a fazer o mesmo processo pois e, é e, e o Idalino Carvalho na altura achou por bem e muito bem uh, eu sair. E como é que uh, foi, Ruth, com 28 anos agora? Mal. Ficar desempregada, ficar foi... sem nada, sempre foi aquilo que viveu que. Eu Fe... tinha o suporte dos meus pais, é um uhum. facto, mas não me via sem trabalhar e foi muito mau. Uh, mas eu tinha um curso pendente, uh, que já tinha ido tirar uma formação à Suíça, porque a minha irmã vive lá, uhum. e eu tinha essa possibilidade. E eu fui à Suíça tirar um curso intensivo de unhas de gel que, na altura, quase que nem existia em Portugal. Uhum. Só que isto uh, ainda a trabalhar na empresa. Mas foi fazer esse curso porquê? Porque era uma área que lhe interessava? Uh, a minha irmã, quando vinha de férias, trazia umas unhas lindíssimas. Pois. E eu invejava aquilo. <laughs> em Portugal não havia, e em Portugal não havia, eram compridas, pintadas de vermelho. Está uh, há, há 20 anos era um show aqui em Portugal. E, e ela disse-me: 'Porquê é que não vais? Tens casa, vais, tiras o curso, e depois quando voltares trazes tudo e fazes às tuas amigas.' E quiçá uh, inverter nessa área, não é? Uh, só que eu. Tendo aquele assegurado e com 28 anos, queria era boa vida. Queria-me divertir, queria sair com as amigas e uh, fazer esse trabalho num pós-laboral estava fora de questão porque depois não conseguia fazer tudo, conjugar. Exatamente, e cada um tem as suas prioridades. Tal e qual, assim. tal e qual. Exato. Uh, e eu acho que há idades para tudo. Uh, até que chegou a hora de eu ter que sair, de eu ter que sair da empresa e... Uh, Fez o clique, tive que ir tirar o curso cá em Portugal, na Escola Europeia de Estética. Uh, Formei-me como esteticista, uhum. e depois, mais tarde, é que veio o mundo das unhas, porque dei prioridade depois ao curso, porque uhum. cá era muito raro haver uh, formação em unhas de gel. Uhum. Uh, Formei-me como esteticista, fui trabalhar uh, primeiro para um gabinete. Uh, em Almada, uh, e passado um ano tive uma proposta para ir trabalhar para um cabeleireiro na Gar do Oriente. E foi aí... E aí. tinha muita gente, provavelmente, não é? Muita gente. Mesmo. com muita passagem. Muita gente. eu trabalhava... Clientes habituais, clientes sim, que são só de sim, passagem que sim. aproveitam e passam lá. E a Gar do Oriente tem mudança. muitas, muitas empresas em volta sim. Uh, que fazem um movimento louco. Foi. Louco. Ali. Então ganham muita experiência aí. Muita experiência. Conheci muita gente uh, e ganhei muita experiência na minha área. Eu passei de um 8 para um 80. Uhum. De, de, de fazer ali num gabinetezinho pequenino para, um, para passar para um gabinete bem grande, sim, não é? Sim, sim, sim. Muito bem. E então e depois como é que foi aqui? Ganhou experiência? Ganhei experiência e um dia que é que apareceu uma pessoa. O que é que eu fazia tudo. Fazia uh, tratamentos de corpo, uh, depilação, tratamentos de rosto. Uh, e só não fazia manicure e pedicure porque nós tínhamos as áreas uh, diferenciadas. É sim. Pronto. Uh, e um dia uma vendedora chegou ao pé de mim e disse-me tenho um gabinete que vai uh, ficar livre no Clube das Olaias. Uh, e uh, era uma oportunidade para ti. Uh, e assim foi. Uh, eu, é uma oportunidade, se tinha tantos Porque clientes... ia-me lançar uh, por conta própria. Ah, ok, ok. E não teve medo? Depois destas aventuras todas, também se calhar já não há espaço para ter medo, ou ainda há? Tive. Na altura uh, já conhecia o meu marido, uhum. uh, que é da área uh, da construção civil uhum. e deu-me bastante apoio. Uh, e para avançar. Sim, sim, sim. Também é mais fácil avançar se há aqui uma rede de segurança, não é? Uh, sim, sem dúvida, sem dúvida. Porque trabalhar por conta própria é muito complicado, porque nós não temos uh, um suporte de um ordenado uhum, fixo. Claro, claro. E, e isso faz com que nós trabalhamos muitas horas Deixa 12 horas todos os dias é muito complicado e foi para isso conseguir que... trazer salário não? exatamente uh, pagar todas as despesas e ainda tra... uh, fazer para um ordenado é muito complicado uh, mas não estou arrependida e dou força a quem o queira fazer porque sinceramente vale a pena que conselhos é que daria a alguém que esteja nesta Nesta dualidade de propostas, entre ficar num sítio onde, onde trabalha, mas trabalha para outro, não é? uhum. ou, ou tentar abrir o seu espaço, o que é que são os requisitos que já tem que se ter para conseguir voar um bocadinho mais a sol? Os requisitos são uh, ter experiência, uhum. uh, ter uma boa base uh, de formação uhum. uh, e, acima de tudo, ter muita vontade de trabalhar. Porque trabalha-se realmente muitas horas. Portanto, esta ideia de ser e... patrão e trabalhar menos nunca acontece no nunca princípio é acontece. que todas as nossas convidadas. Nunca, gostam. nunca, nunca, nunca. <laughs> mas nunca. a ideia é que passa é ah, eu, vou, eu, eu vou, agora vou ser patrão eu é que que eu vou te te decidir o meu horário. horário. Não sei quê, Completamente mas que ao errado. Nunca é muito assim, não é? Completamente errado. E depois temos a outra parte em que temos que ver uh, como é que nos vamos lançar no mundo do mercado. Uh, não é abrir um gabinete em casa. Uh, é ter tudo certinho uh, a nível de finanças, segurança social, uh, higiene uh, no, no trabalho. Uhum. Todos esses requisitos são importantes. Que é para. Para cumprir todas as coisas e não ter exatamente. problemas mais à frente. Tal e qual. Para poder crescer. E fazer uma concorrência leal. Exatamente. E para poder crescer, não é? Porque se a pessoa depois sim. cresce, mas está tudo ali um bocadinho uh, desorganizado, se calhar corre o risco daquilo tudo virar por água abaixo. Claro que sim. Por causa e... de uma multa grande, de alguma coisa. E não é só bom. isso. Tivemos um inconveniente muito grande que todos passámos por isso, uh, que foi o ah, Covid. Exatamente. E isso veio mostrar muita coisa. Uhum. veio uh, mostrar que as pessoas que uh, trabalham certo até têm o apoio do Estado uhum. e depois temos as outra, a outra parte que se não estamos uh, totalmente uh, Legalizado. legalizados o Estado depois também não nos pode ajudar se não, não, não há Sim, exatamente. E, e, e Ruth, aqui o desejo de ser mãe fez levar mais um novo rumo. Portanto, isto é uma história Feche. cheia de virar Feche. à direita e à esquerda, Feche. voltar atrás, voltar à frente. Foi o que me fez a regressar, a regressar ao Pinhal Novo e abrir um, um espaço no Pinhal Novo, porque a trabalhar 12 horas, ir uh, muito cedo para Lisboa, vir a horas tardíssimas e sem hora para chegar ao Pinhal Novo fez-me repensar. E como já tinha 34 anos estava na altura, uhum. Pronto. E foi aí que eu abri o primeiro espaço no Pinhal Novo. Tive lá cerca de três anos e nasceu. E, e não foi outra vez um susto. Agora, agora, vou para o Pinhal Novo. As clientes, eu não sei, não é? Mas se calhar não consegui levar todas as clientes, não é? Quase nenhuma. Pois. Foi começar do zero. Eu não queria dizer isso, eu não queria dizer isso, mas, a, mas achei zero. que sim. Porque acho que ao contrário se faz mais facilmente. Se fosse do Pinhal sim, Novo sim, para sim. Lisboa, muita sim, gente sim. vai a Lisboa, sim, sim. não é? Porque é um sítio dormitório, é uma é. vila, já há muita coisa no Pinhal Novo, uhum. mas lá está. Se nós nos diferenciarmos, nós conseguimos vencer. Eu já fui ao outro lado só para ir a um cabeleireiro que eu gosto muito, que ainda hoje gosto muito, mas tem uns horários muito difíceis e que agora não são compatíveis e não conseguir. Se... Mas porque era de Lisboa e depois também fiz isso. Exatamente. Mudou também para a por se for ao Rio de Santa Bárbara, tem das 8 às 21, deixamos fora do almoço. <laughs> e se calhar chega mais depressa ao Pinhal Novo. é verdade. é verdade. É verdade. Do é verdade. O Pinhal Novo vai-se muito rápido aqui pela, pela ponte. É verdade. E, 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 e então o... abriu esse espaço, portanto, Abri outra vez do zero. Do zero. Você gosta uh, de se reinventar? Tem que ser. É renascer. <laughs> gosta de se reinventar, Isto é renascer. Uh, após estar três anos nesse espaço, nasceu o Salvador. Estive uh, aqui um tempo à espera para ser mamãe. Tive, tive. Uh, já tinha o Diogo, que é meu filho de coração. Uhum. E o Diogo já com 10 anos achei que estava na hora uh, dele já ser um bocadinho mais responsável e poder-me ajudar também aqui nesta vertente de, de ser mãe uh, e tendo um marido fantástico como eu tenho, tudo Adoro. é possível Adoramos esta, esta história dos maridos fantásticos Tudo é possível é porque dá-me uma força enorme e quando eu às vezes estou um bocadinho na corda bamba ele diz-me, estás à espera do quê? Sabes que consegues? E isto é fantástico é fantástico e muito bonito. Um bom suporte. É muito muito, muito bom, muito bom. Então nasceu o seu filhote. Nasceu o meu filhote, o Salvador. Entretanto, eu estava numa zona muito velha do Pinhal Novo e escondida. E aí já com algum suporte, que já tinha angariado algumas clientes. Uh... Ruth, deixa me só aqui fazer um, um parênteses para ter uma coisa. A Ruth sempre se reinventou, mas também de alguma maneira foi calculando os riscos que ia correr, claro que Lá sim. está, porque começou no Pinhal novo num sítio se calhar, mais uh, mais humilde, mais, uh, mais uma, com, com os custos um, menos um no é? espaço com uma renda mais acessível, exatamente. Portanto, a Ruth sempre pensou um bocadinho nisto aqui. Isto para as pessoas qual. não acharem, uh, porque tem agora que quem ser. for já ver o espaço, a Ruth hoje tem um espaço magnífico, não enorme, é fácil. pronto. Mas não as não é coisas fácil. não começaram no final, começaram no princípio. Uh, isto não é bonito se dizer. Mas, dá... Mas lá o que é que diz que estamos no horário que há crianças a ver? <laughs> Mas não, não é mau de todo para as pessoas pensarem e não acharem que uh, as coisas uh, constroem-se. Exatamente. Mas nem sempre corre bem. Uhum. E eu fui para o Pinhal Novo sem, sem clientes absolutamente nenhum, uh, para uma zona mais humilde, onde a renda era muito mais baixa, em que eu por vezes tinha um, dois clientes por dia... E que praticamente trabalhar por conta própria é complicado e aquele dinheiro daquele dia às vezes é para comprar o pão. Pois. E hoje veem num sítio que pensam que as coisas caem do céu. Uhum. Caem, de facto, há muita coisa que cai do céu. É a força de vontade, é o nunca desistirmos, é o persistirmos. E isso é muito importante. O que é que fazia nesse espaço? Também a parte de estética? Fazia, fazia a parte da estética, Sim. só que uh, pedia ajuda, uh, uh, neste caso, uh, pus o anúncio, uh, em que queria uma técnica de unhas. Uhum. Uh, mas na altura eu não tive sorte com os profissionais. Uh, e o que é que acontece? Uh, achei que tinha que ir buscar aquilo que estava lá atrás do curso das unhas de gel. Uh, ir eu para a área das unhas E ceder a área da estética A uma outra profissional okay. E foi assim que eu consegui Crescer, crescer e dar o pulo uhum. E então depois Nasce aqui o seu, o seu uh, Filhote, o Salvador Nasce o Salvador e passado 20 meses Nasce o Lourenço <laughs> Ah isto é que foi, teve à espera um tempo Mas depois vamos lá <laughs> Tinha que ser porque eu não queria um, Ser mãe de um só filho Uh, porque nós temos dois olhos e uh, tinha que ser logo assim de seguida porque a idade também não permitia ou eu achava que não podia esperar muito então, mais teve, tempo teve um filho aos 37 por aí tive um aos 34 e um aos 37 antes oh, para desse a vontade <laughs> exatamente antes que a morrersse estava quente é mesmo. Muito bem. Eles estiveram comigo até um ano de idade, uhum. uh, tive essa possibilidade e dou essa possibilidade às minhas, curma, um espaço. Às, às minhas colaboradoras uh, para terem também essa liberdade de, de ser fácil de conjugar ou as greves. Ou seja, o que for que fiquem descalças com o um infantário ou com uma escola, poderem levar os filhos para lá, desde que se coordene as, as, as coisas, as tarefas. as tarefas, dá perfeitamente bem e um dia não são dias. Mas isso é muito bom, de certeza que as pessoas gostam de trabalhar consigo. Sim. Então sim. como é que surge aqui o salto para o que é hoje o SPA O salto Santa foi, Márbara. eu tive uh, nessa zona humilde do Pinhal Novo, uh, todo o Pinhal Novo é humilde, mas aquela zona é, é a primeira zona que foi construída do Pinhal Novo, é a zona velha, que agora se, uh, está a renascer e vai ser o novo Pinhal novo. Uh, novo, novo. O novo Pinhal Novo. O novo Pinhal Novo. Isso é uma redundância realmente, o novo Pinhal Novo. Um, surgiu a oportunidade de ir para um espaço, uh, mesmo no centro do, do Pinhal Novo, onde estão os bancos e, e, e todas a, um, toda a, a, a população que vive ali. Um, tive aí oito, dez uh, anos e comecei uh, eu, sozinha, com esteticista. Depois tive uma cabeleireira que me abordou: uh, se eu montasse cabeleireiro, ela vinha trabalhar comigo. Uh, passado dois anos ela foi mãe e migrou para a Ucrânia. Uh, e entretanto veio uma outra uh, e a equipa foi crescendo. Uh, éramos três e hoje somos treze. Meu Deus! Uau. E como é que é gerir essas pessoas todas, Ruth? É bom quando nós temos a sorte de nos pôr em pessoas certas no São nosso caminho. Mulheres. Só existe um homem agora há quatro meses e é barbeiro ah, ok. Porque éramos todas mulheres. Como é que é gerir essas mulheres todas? Que às vezes dizem que é difícil. É delegar e é dar responsabilidades e tirar partido de, do melhor que as pessoas têm para dar. Uhum. É isso que faz? É, é. Porque todas nós somos responsáveis, todas têm uma área. Uhum. Todas sabem como é que têm que gerir a, a área, gerir a agenda, gerir o estoque de materiais e de produtos que cada uma gasta e consome. Uhum. Uh, e é fácil por isso. É fácil por isso porque encontrou aqui as pessoas certas para quem consegue trabalhar. Sim. sim. E, e eu achei muito interessante, uh, ainda antes de falarmos sobre o seu espaço, uh, esta parte que diz, eu tive um ano em casa com os meus filhos, e eu também dou esta oportunidade, esta facilidade às pessoas que trabalham comigo. Mas eu não tive um ano em casa. Sim, foi, foi, teve um ano com ele. Não, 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 eles é que tiveram um ano comigo no meu sim, trabalho. Sim, no seu trabalho, exato. Porque exatamente. do Salvador do Salvador uh, não aconteceu isso. Uh, tive cinco dias após o nascimento dele, estive em casa. Mas do Lourenço, no dia que saí do hospital, eu fui fazer umas unhas de gel à tarde. A sério, meu Deus! <laughs> Como é que fez isso? estava Deus bem? Deus. Há partes e partes. Sim, ah, sim, exato, exato. Eu saí do hospital às 11 da manhã e às três da tarde eu estava sentada numa cadeira a fazer umas unhas de gel. Pronto, ah, sentada numa cadeira excelente. era uma coisa que eu não estaria no dia que saí do hospital, Exatamente. nem durante Há ai, quase e um mês. <laughs> sentada numa cadeira bem, não vamos falar ah, sobre valente, isso é este. mas, mas este, este lado humano este lado de, de compreender também as outras mulheres porque também foi o seu desejo de ser mãe e, e dar esta importância não ser só a patroa Acha que isso também faz com que as pessoas para elas seja mais fácil, fácil trabalhar consigo eu sou mais uma no meio delas e eu sou a, a pessoa que estou ali para as ajudar em tudo aquilo que elas precisem uh, seja ele profissional ou pessoal, elas sabem que eu estou ali. Uhum. E então, o que é que tem hoje este espaço? Porque uh, refere que é um espaço com um conceito inovador. Este espaço, nós estamos ali há 10 meses, uhum. uh, é muito próximo, é 4, 5 metros de distância do outro, uhum. uh, e surgiu então, nessa, nessa transição. Foi, foi mais ou menos fácil, não é? Essa transição do outro espaço foi. para essa, em termos de clientes, foi tranquilo. Porque foi tranquilo. É mudado daqui para ali, anda mais para ali, é mais fácil. É mais fácil. É? É fácil. Uh... É Está tão tranquilo na renda, se calhar. <laughs> é outro espaço completamente. Até respira fundo. É outro espaço então vamos cá ver. É? O COVID ensinou-nos muita coisa, como eu já tinha hum. dito, e uma delas foi eu estava num espaço há 10 anos a pagar uma renda, em que no COVID eu tive que continuar a pagar essa renda e fechada três meses no pois. primeiro ano e três no segundo. É verdade, uhum. pois foi. E eu, como vos disse, saí do hospital para ir fazer unhas. Sim. E o Estado, devido à pandemia, fechar a minha casa, Sim. foi como porem uma agulha num balão. Sim. Foi pum. Não me deram a oportunidade sequer de me reinventar. Claro. Ou de pensar o que é que eu vou fazer e eu fiz uma coisa uh, que eu acho que foi o melhor que, que, que me pode ter acontecido no COVID fui mãe uhum. a tempo inteiro que eu nunca tinha sido pois aproveitou esse, esse aproveitei isso e fez aproveitei uhum. e fez-me pensar ir à procura de um espaço uh, maior uhum. porque eu já tinha serviços que não os conseguia fazer de, já não tinha espaço. já não tinha condições sim Uh, onde adquirisse uma coisa que pudesse ser minha, passado um tempo, claro. e não uma renda que nunca iria ser meu. Uhum. E foi aí que fui à procura de uma loja, uh, estava disponível, uh, estava um caos. Portanto, teve que fazer obras, não é? Tudo. Pronto, tudo. Mas aí também de se novo. dá o um marido como, ajuda. Dá um pezinho na Porque... área, não é? Ajuda. ajuda. E então. Uh... Que, que espaço é este, que serviço é que tem? O que é que é este conceito então, inovador que fala que há no Pinhal Novo? O que de é o Santa espaço... Bárbara é um espaço inovador, cheio de requinte, hum, com todas as áreas inerentes na estética, desde barbeiro, cabeleireiro, hum, maquilagem, hum, venda de produtos, hum, unhas, art... Uh, spa, a mãos e pés, depilação, depilação a laser, solário, solário, uh, solário uh, nutrição. Não aqui. É passar o dia todo, sai lá é, nova. Sai lá nova, sai de lá nova. <laughs> nutrição, uh, rosto e pestanas, tratamentos de corpo. Uh, temos o, um, um gabinete só mesmo de spa. Uh, o que, é que se faz no gabinete de spa? As massagens, faz massagens as e termina-se num jacuzzi, ah. Pode ser ou antes. Ou depois, depende do ritual. Meu Deus. Eu acho que gosto disso. Achas? Recentemente adquirimos uh, o equipamento LPG, que Sim. é muito. Quer explicar o que é que é isso? O LPG é uma técnica inovadora uh, no mercado em que faz uh, uma drenagem linfática onde melhora o aspecto da pele, retirando gordura e celulite no método não invasivo Pronto, portanto é, é aqui um 3 um em 1 um. É um 3 em 1 um. Portanto a pessoa vai, vai parecer ou, ou vai estar mais magra porque vai ali tirar aquelas gordurinhas uh, aquela questão do, da celite que faz a pele ficar feia mas a própria pele em si também vai ficar com aquele aspecto mais bonitinho Muito melhor isso é, é como é um aparelho é um aparelho em que nós vestimos um fato sim um, e é um, um aparelho que tem um roll-up e uma sucção em que ele uh, faz a sucção e faz a drenagem já ao mesmo tempo já experimentou claro que sim isso dói alguma coisa ou nada absolutamente é a, minha, a minha pergunta para tudo é dói ou não dói é super relaxante é relaxante é, é relaxante é super relaxante portanto e aquilo faz o corpo todo ou faz áreas específicas corpo todo ah, oh, que é. ficar, ficar relaxado e comer duras. Tu queres ir dormir para todo lado, rapariga, não dormes eu em não casa. Mas vais para a rua dormir, vais para o spa dormir. Ai, vai. Boa, é para vai para lá, não me dorme aqui, já é uma, é uma sorte que eu tenho, que senão estava tramada. Portanto, então as pessoas vão lá e têm tudo isto. <laughs> têm todos os serviços, sim. Uh, que está no Pinhal Novo, no centro do penhal Além lá, destes vai. serviços, temos prestadoras de serviços que nos fazem. Uh, um, agora falhou-me o nome <laughs> O microblading Ah, ok, okay. Um, um, Vão lá e fazem em dias específicos Terapias sim. alternativas Sim um, Fazemos também Eu daqui acho que já disse tudo Eu acho que sim Tratamento de corpo, estanas, spa, hidromassagem sim. sim, sim hidromassagem com água sim. também sim de nutrição, cabeleireiro, barbeiro, maquilhagem, manicure sim. Portanto isto, parece, isto é mesmo ali Criou ali um, um centro uh, Com, com todas, todas as áreas Todas as todas a áreas é melhor ficar linda Dá para a cliente entrar e usufruir de tudo Pronto. Ah. E para fazer marcações é fácil? Também não. Já vamos... não. Não é fácil. Não. <laughs> e então? E agora? É bom sinal. É, é bom, bom sinal. Okay. É bom sinal. Uh, no mínimo com uma semana de antecedência, é depende Muito. da área. Uhum. Pronto. No mínimo com uma. Antecedência. Nós, te nós temos um, um, um serviço em que a cliente não sai do espaço sem deixar marca a próxima marcação feita. Uhum. Porque assim garante que fica tudo. Exatamente. É muito mais fácil para nós alterarmos uma cliente que esteja marcada do que encaixar uma cliente que não tem marcação. Pois Por claro. isso é que nós alertamos sempre a cliente que é preferível deixar marcado mesmo que possivelmente até não consiga cumprir. Mas é sempre muito mais fácil para nós. Uhum. E então, eu sugeria, Ruth, nós agora a seguir vamos ver a massagem, uhum. mas... Antes de vermos a massagem, vamos conhecer o espaço. O vídeo. Sim. O que é que há? Vamos Acho fazer um passeio e depois já, já, já vamos ver a massagem. Vamos sim. lá. Então é isso. Vamos lá. Passo-vos a apresentar o meu spawn, a recepção e o expositor de produtos de venda ao público. station. Eu sou o laser. E acabamos de ver um espaço que é um mundo. Exatamente. Dá, dá para passar. Não é tudo? Não sei se só um dia chega para, para fazer tudo. Não Isto é nada. mesmo serviços e, e vimos aqui, ainda antes aqui a massagem ao vivo, que tem muitos destes serviços, que em outros espaços são serviços, como disse, externos. Aqui tem muitos serviços. Nos seus espaços já estão lá fixos, sim, estão lá sim. sempre. Sim, sim. São, fazem mesmo parte do espaço e isso sim. é uma mais-valia, não é? Sim. Assim como o LPG não é, necess... não é uh, de todo possível ser alugado, sim. mas existem outras máquinas sim, que uh, consegue, uh, em pá, que é. se consegue, incluindo o laser. E eu tenho o laser os dias todos, sempre. Pronto, portanto, ah. isto aqui agora. Lá está o preparo-se para o verão, também exatamente, às vezes aqui exatamente. o laser pode ser uma ajuda, tudo pode ser uma ajuda. <laughs> tudo e então, ser... tudo, tudo é uma ajuda, tudo é uma ajuda, estar bonito. E então, nós agora vamos assistir a uma massagem, não é? Sim. Que aqui a, a Ruth vai ajudando a comentar. Sim. Temos já ali a, a nossa a pessoa que vai fazer a massagem e que vai receber, não é? Sim. Já preparadas. Então vamos lá ver. Vamos lá ver. A sala spa. Uau. Então, que massagem é que vamos ver? Pronto, isto é uma massagem, hum, não é relaxante, uh, porque uh, nos spas não se faz só massagens relaxantes. Hum. Uh, esta massagem é uma massagem terapêutica às costas, uhum. com um produto da Aromes Doll, da Aromes Nature, em que uh, ela é descontraturante. Okay. Uh, isto porque nós, uh, mulheres... Além de uh, adquirirmos contraturas uh, derivadas do trabalho, uh, adquirimos-las também através do stress, não só mulheres como homens, porque o, o espaço é unissexo. Sim, sim, nós estamos hoje a falar para mulheres. Exatamente. Sim, claro, claro. Uh, e uh, adquirimos uh, zonas de tensão, sim. principalmente nas costas, em que podemos. Uh, Retirá-las através de uma massagem e de, deste, deste produto que ajuda bastante porque é, faz é um efeito tava... vasodilatador. Ok, eu estava a dizer uhum. que já se sente aqui o cheiro. Exatamente. Ah, já já é. estava aqui, o meu olfato já estava muito uh, naturais uhum. que uh, têm uns aromas muito, muito agradáveis. Portanto, então já agora sabendo que tipo de massagens é que tem lá, portanto há de ter massagem de relaxamento, tem esta massagem que é, então quase que um tratamento. Sim, sim. Uh, temos o, o ritual a dois, em que uh, no spa uh, pode ser duas amigas, mãe e filha, uhum. uh, pai e filho. Sim, uh... sim, sim. Que, que pode usufruir aqui. da massagem a dois. Depois temos o ritual de cacau, que o nome por si só diz Sim, é, é dos... de cacau. Um, o de pinda chatori, uh, de laranja doce, uh, pétalas da rosa da bulgária, o ritual noivas e dias festivos e a massagem de assinatura Rua de Santa Bárbara. E Todas ento... elas é diferenciam-se no quê? Nas técnicas que são aplicadas Sim. e nos produtos que uh, são, colocados. são usados, uhum. são usados. Nós estamos agora aqui a ver que está aqui a fazer uma coisa uh, ali, aqui já para esta parte ali também dos braços, é? dos é uma braço braços, estrutura. sim. sim. E... Muito bem. Não Estás tem... a ficar. Não? São feitos movimentos Molo. para não, não. Hum. anular alguns nódulos que ah, aqui têm. E agora temos aqui e, mais vento. Exatamente. Estas ventosas ajudam o quê? Também a tirar essas contraturas? Ajuda, é muito mais fácil. É menos doloroso para a cliente e é muito mais fácil de, de, de conseguir desobstruir aquela zona da contratura. Uhum. Um... É porque, na realidade, quando se tem as contraturas, a massagem não. Não é assim tão relaxante, ela ajuda no final, a pessoa se melhor no final, mas ali a... o, durante, a, é. o durante às vezes é um bocadinho. É, quando sim. se tem este tipo de contratura, sim. Uh, e por vezes no dia seguinte ainda nos sentimos é piores. Sim. Mas tem uma vantagem, é que está a ser tratado, foi mexido e depois vem uh, a parte benéfica. Portanto, isto é para pessoas que tenham dores nas costas? Sim. E não só, pessoas que não tenham dores nas costas, mas que queiram preveni-las. Ah, ok. Fazem o mesmo tratamento? É? Sim, sim, sim. E, e dores só aqui, nós estamos aqui a ver, também por questões aqui, na parte de cima da, das costas, não é? Mas também dores, pessoas que tenham dores, por exemplo, aqui mais embaixo na, na lombar, ao longo da coluna cervical, isso tudo, não é? Esta massagem trata as costas na totalidade. Pronto, sim, nós agora estamos aqui a ver e vamos, sim, sim. Na realidade, vamos ver só uma demonstração. Sim, é? sim. É uma massagem para durar quanto tempo? Meia hora. Meia, Meia hora, hora, 45 minutos. Depois também depende da cliente, Do que é que a pessoa exatamente, porque há clientes que nós temos que fazer com mais cuidado porque têm mais dor e aí nós temos que fazer mais devagar, uh -huh. em que uh, faz por si só uh, o tratamento ser mais demorado. E para a pessoa fazer este tipo de massagens precisa de ter alguma coisa médica que deve prescrição? Não, Escrição? não. Ou deve, nós... ser, ou deve ser falado ao seu médico como é que isto funciona? Quando nós vemos uhum. que a cliente, as queixas que ela apresenta não são da nossa área, nós encaminhamos para a área médica. Pronto, não queremos entrar era, era isso nem, eu... nem fazer um, aqui um choque com... com é porque, e era isso que eu queria isso. agora aqui ressalvar, porque há situações que são da área clínica, Tal não é? igual. quando a pessoa tem aqui lesões, às vezes até comprovadas, porque já fez um raio-x ou fez algum exame, não é? Aí se calhar tem que procurar um médico e depois sim, ver sim, o que sim. é que o médico diz. Estamos aqui a falar de pessoas que têm tensões nas costas, claro. uma má postura, não é? Sim, pessoas sim. Pessoas que estão o quê? Muito tempo de pé muito, ou muito tempo oh, sentada? Muito tempo ao computador. Pronto. Portanto, estamos a falar aqui de pessoas que é não, postura, têm, não, é? não têm um problema de sim, costas, sim. mas que têm um mal-estar. Claro. Sim. E, e todas as outras áreas em que nós não temos formação para, uh, vêm os serviços externos, que são pessoas credenciadas a, para esse fim, uhum. em que executam o trabalho no espaço. Tenho, por exemplo, uma senhora que me faz prestação de serviços de masoplastia, em que ela é enfermeira. Uhum. E ela faz uh, esse tratamento, não é uhum. técnica. O que é masoplastia? É uh, injetar uh, ácido hialurónico. Ah, ok, ok, ok. Sim, sim. Eu sabia que a gente já tinha ouvido falar sobre isso, mas não me lembrava do que era. <laughs> injetar. Injetar, é logo aquela palavra que eu fujo Exatamente. os fus. Injetar. Injeções. Não. Injeções. Injeções, não. Não gostava. Picas. Picas. Portanto, estamos aqui a ver como é que é esta. Portanto, Parece que dói, não é? Vês ali. Vês ali. Não sei, eu nunca fiz. Vez nunca fiz. ali a subir é... e aquilo a puxar, a, a fazer sugar, tal, não é? a tal sucção. Olha, Umba. agora até fez barulho. <laughs> é porque faz um vácuo. E já experimentou também? Já, Ruth. já. já Sim, já. A ruta é do por... fruto dos serviços, não é? Claro. Nem sempre. É. Nem sempre tem esse tempo. Nem sempre tem esse tempo. Mas é, Mas é bom. Sim. Também sabe o que recomendar às clientes. Sim, não? sim, sim. E quando as clientes, por exemplo, imagina uma, uma cliente que chega e não sabe bem uh, o que é que precisa, o que é que precisa uh, tem alguém que aconselhe, como é que funciona isso? Uh, temos a recepcionista. Sim. A Beta. Que sabe que, tudo o que há. Sim, tem formação em todas as áreas hum. de forma a tentar perceber o que a cliente quer, o e que a cliente aconselhar. precisa e aconselhar. Uh, quando está inerente a ela, chama a profissional da área. Uhum. Okay. Pronto, que é para, para a profissional dizer, uh, dizer o que é que a pessoa Exatamente. poderá fazer. Exatamente. É... Marcar uma avaliação Pronto. com custo zero em que a cliente uh, diz o que quer, o que precisa uh, e é-lhe aconselhado algo. Uhum. Portanto, estamos aqui a ver então esta massagem. E ali, e esta movimentação também dos. Olha, agora vai levar mais coisinhas. I... Para aquilo fazer ali alguns pontos. São pontos chaves Sim, exatamente. Ah, fica só ali? Uhum. Fica uhum. ali tipo a. É quase como se estivesse a fazer pressão ali, não é? É, é. A sucoçar. A, a, a fazer sucção. uma sucção. A sucção. Muito bem, muito bem. Agora a gente não temos ali para falar, mas pronto, de certeza que a, no... a nossa. Nossa convidada que está ali a receber a massagem deve estar a gostar. Está a dormir, se for como eu. Com não eu. Acho que, eu não <laughs> acho, acho que, que não. Que dormir dá para... Este tipo de massagem não é dessas para dormir. Mas é assim tão doloroso? Não. Não. Depende, do, o que, é. depende do que é que a pessoa também tem. Depende tenha. da dor que a cliente tenha. Ah. Uh, mas não é doloroso, mas esta massagem de todo dá para dormir. Não dá mesmo? Não, não. Oh, não sabe. É porque estás ali sempre. Ah, não sabe, não conhece a Cláudia. quase tudo dá para dormir. A Cláudia, é o que ela fala é dormir. Por isso é que eu brinco com ela, vem para. Não para é, a... é uma massagem relaxante. É. Uh, quando uma cliente procura este tipo de massagem é porque tem uma causa dor. Uhum. Uhum. E depois, uh, quantas massagens fazem deste tipo até a pessoa ficar bem, ou vai fazendo tipo manutenção? faz uma manutenção, a cliente vai e passado três dias o seu próprio corpo uhum. vai lhe dizer se é necessário uma outra intervenção ou não. Não sendo necessário, é uma manutenção. E depois vai o quê? Tipo passado um mês fazer outra Sim, vez? Sim, uma vez no mês. Uhum. Temos clientes que fazem simplesmente uma vez no mês e já não têm que andar com dores e... A fazer uh, com uma frequência tipo, maior, duas, duas vezes na semana ou uma vez por semana. Sim. Portanto, agora estamos a ver aqui que fica ali aquelas marcas, não é? De, de ter estado a fazer, portanto, foi aqui, foi, foi muito bom. Então, Ruth, estamos aqui uh, a entrar nos minutos finais. O que é que, vamos voltar a falar onde é que está o seu espaço, o que é que podem usufruir do seu espaço. Então, o espaço Ruth Santa Bárbara fica no Pinhal Novo. Uh, podem usufruir de todas as áreas inerentes à estética, desde cabelo, unhas, barbeiro, solário, depilação, tratamentos de corpo, rosto, uh, mãos, pés. Uh... É uma boa ideia realmente para quem quer fazer aqui, tirar um dia para tratar de si, sim. tentar marcar isto tudo para fazer várias coisas num só dia, não é? Sim, sim, sim. sim. Consegue fazer, uh, não todos os serviços, mas. Grande parte deles. Uh, sim, se claro, não conseguir sim. fazer num dia, fazem vários. Exatamente. E até a bocado falou ali acerca de um, de um ritual que foi de noivas e dias festivos. Sim. Portanto, isto até pode ser uma, um presente giro. Sim. Temos vouchers. Vouchers, que, exatamente. Os clientes podem comprar e oferecer uh, para uh, adquirirem qualquer um destes rituais ou qualquer um dos serviços no Rio de Santa Bárbara. Portanto, até podem dar um voucher do valor a alguém e a pessoa Exatamente. vai lá e escolhe Marca o que é que vai fazer. E escolhe o que quer. Dentro Exatamente. daquele valor? Oh, sim, sim sim. E, sim, sim. Isso aí. Sim, e estão sim. abertos de quando a quando? Estamos abertos de segunda a sábado. Uhum. Os uh, domingos não? Os domingos não. Uh, recentemente optámos por estar abertos também aos feriados. Okay. Uh, feriados e sábados das 9 às 19 de segunda a sexta, das uh, 8 da manhã às 21. Portanto, aquilo ainda dá para quem vai trabalhar a Lisboa ainda um, para anos, aos 6, ou, depois. ou depois quando vem. Foi, foi essa necessidade uh, da cliente que me fez uh, adquirir este horário. Uh, foi tentar angariar o máximo de clientes necessitadas a um horário que chegavam à zona de conforto uhum. uh, uh, e não tinham uh, recurso. Pois, porque ou faziam em Lisboa antes de sim, ir, não é? Porque sim. há muita gente ali que trabalha em Lisboa, sim, sim, sim. trabalha sim, sim, para em Portugal também, e não também, é? também, não é? Sim. E então... Algum... E, e recentemente vamos... Uh, estamos a trabalhar para um, a Academia Rua de Santa Bárbara onde vamos dar formação uhum. um, em todas as áreas que nós temos na casa. Bem, era a nossa pergunta que era os planos para é o futuro. É certificada pela DGERT e, e uh, temos formadores uh, credenciados para esse fim que maravilha Ora, Ruth Isto completo é sempre, sempre a andar não é sempre sem parar tem que ser muito bem tem que ser foi um gosto conhecê-la obrigada parabéns Obrigado. muito Obrigado. parabéns obrigada e eu pelo convite se tem um, um pack um kit para tudo tenho packs sim ah. sim <laughs> Sim. pronto Engraçada. um pack com tudo completo super completo VIP premium <laughs> acho muito um bem. Um ou dois dias. A nossa produtora <laughs> quer. A nossa produtora quer. Muito obrigada. Muito obrigada por ter agradecer aqui também à nossa modelo e à, à pessoa Sim, que Sim, é à a Dália a e à ah, Vera. Gente. Muito obrigada também. Obrigada. E nós vamos embora, Cláudia. Nós, pronto, não vamos com massagem. Não vamos também. para a massagem, nem posso, pá. É uma pena, é uma pena, mas é assim a vida, cada um tem o que merece. Mas voltamos no próximo programa, animadas, já dormimos durante a noite, <laughs> então descansadinhas, para então para lhe fazer pronto, companhia Cláudia, não, e trazer não. mais projetos. <laughs> É sempre uma alegria estar aqui. Ouviu mais um testemunho de uma mulher que se reinventou várias vezes e que fez aqui nascer um, um sonho e um espaço grande. Pode e não ser também, exatamente. Não pode existiu. ser também para si um sonho e, e quem sabe um sucesso que não imaginava antes. Beijinhos.